Agora, Leandro, duas coisas, de várias que você falou aí, duas coisas que me chamaram atenção nesses últimos dias e que não tiveram quase repercussão na imprensa, né? O UOL, o podcast do. Tem um podcast do UOL, de dois jornalistas do UOL, que trouxeram a revelação. É Thaís Bilenski, algo assim, o sobrenome dela, e o José Roberto de Toledo trouxeram a revelação no podcast de que os investigadores do 8 de janeiro encontraram, a Polícia Federal encontrou no celular do Mauro Cid, graças ao uso de um software israelense super sofisticado, conseguiu recuperar mensagens que tinham sido apagadas no celular do Mauro Cid. E essas mensagens falavam de um monitoramento muito minucioso dos passos, das atitudes e até das armas usadas pelos seguranças do presidente Lula naqueles dias que antecederam o 8 de janeiro. A mesma coisa com o Alexandre de Moraes, né? Mas com relação ao Alexandre, já havia vazado anteriormente, que havia sim um plano de capturá-lo também e até de assassiná-lo. Agora, essa informação de monitoramento dos seguranças do Lula é uma informação gravíssima, inteiramente nova, isso nunca tinha aparecido, e esse assunto morreu. Ele foi muito mal repercutido, muito mal. A imprensa mencionou apenas reproduzindo o que o UOL tinha publicado, mas ninguém foi atrás de mais detalhes, né, sobre o que essas mensagens trazem, qual o objetivo desse monitoramento, que me parece claro, em algum momento seria a captura do presidente Lula, né? Então, isso é uma coisa, uma informação muito grave, que vazou da investigação, evidentemente, né, e que a imprensa não deu a menor atenção a esse assunto, né? Acho que em outros tempos, né, uma informação dessa, dada por um concorrente, todos os outros veículos concorrentes iriam atrás disso. Essa é uma coisa. E a outra coisa, a impunidade dos militares. Essa, para mim, não resta a menor dúvida. Isso já está fartamente caracterizado por movimentos que a gente vê dos militares, do ministro da Defesa, do Múcio, né, que é o porta-voz dos militares. O Múcio se comporta de uma maneira servil aos militares. Então, tudo que ele fala, ele está sendo ali um papagaio que está repetindo o que os militares disseram para ele falar, né? Então, por entrevistas aqui e ali, para mim fica muito claro que os militares envolvidos na conspiração do 8 de janeiro não serão punidos. Tanto é assim, não só não serão punidos, exceto, claro, o Mauro Cid, que virou o boi de piranha dessa história, né? Alguns deles estão sendo promovidos. Essa mesma matéria do UOL, que eu mencionei há pouco, fala que um dos kits pretos, né, aquela unidade de elite do Exército, envolvida até a medula no 8 de janeiro, um dos integrantes era o coronel na época do 8 de janeiro, e hoje simplesmente ele já foi promovido a general e comanda uma brigada de infantaria de selva em São Gabriel da Cachoeira, no estado do Amazonas, uma região importantíssima para a segurança do Brasil. Essa unidade do Exército, ela comanda aquela região da tríplice fronteira, Brasil, Venezuela e Colômbia. É uma área muito importante, é um comando importantíssimo, né? Geralmente, quem passa por esse comando, né, é porque está ali mesmo no top da carreira militar. E um outro, aí já uma outra matéria que li, já não lembro em que veículo, mas bem recente também, né, de um outro militar do Exército, também me foge agora o nome, que está para ser nomeado para o Superior Tribunal Militar. Então, esses militares que têm algum nível de envolvimento com o 8 de janeiro, e são níveis diferentes, né? Esse que eu falo do STM, a matéria falava do envolvimento dele em questionamentos sobre a urna eletrônica, né? Enfim, essas pessoas estão aí seguindo suas carreiras e sendo promovidas, né? Acho que isso dá um pouco a medida, né, desse grau de impunidade que se avizinha e que a gente está falando aqui. Exatamente, exatamente. Eu acho que esse clima de impunidade, principalmente em relação ao 8 de janeiro, está sendo fundamental para esse escalonamento de violência, viu? É a terceira, é a quarta vez em pouco tempo que Brasília é palco de coisas desse tipo. Teve aquele 20 de dezembro, teve o avião, o caminhão de combustível que ia ser explodido no aeroporto de Brasília, teve o 8 de janeiro, agora tem isso. Teve, Leandro, Né? Assim,
Teve, na verdade, tudo começou no dia 12 de dezembro de 2022, que foi o dia da diplomação do Lula, que foi aquela primeira 12 noite de de dezembro, isso. caos em Brasília. Depois Isso, 12. descobriu-se o plano de explosão do caminhão lá perto do aeroporto de Brasília, 8 de janeiro, e agora é esse.